É na trincheira, na zona leste, a terra vai tremer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Hip hop é meu trabalho, mas também é meu lazer. Ou vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Viver no ou. Mata ele, caralho. Mata ele, caralho. Isso é leste, caralho. Já não importa quem é o adversário. Já passei da fase de só tentar tirar o outro de otário. Cê não tá entendendo, hoje eu quero fazer ao contrário. Mostrar que nós é estudado, que também pode ser letrado. Cê não tá entendendo, e eu não preciso aqui nem soletrar. Porque se você sentir a energia, vai conseguir me interpretar. Se você entendeu o que eu tô falando, você vai tentar me escutar. E se você for monstro de verdade, você vai tentar replicar. Cê tá entendendo ou não é, truta? E eu nem gosto de réplica, eu só faço rima. Eu não faço essas coisas de métrica, eu vou na disciplina. Trutão, eu não preciso de estética, porque eu não gosto de fazer essas coisas de hoje em dia, que são tudo rima genérica. Cê tá entendendo, né, louco? Eu tenho meu próprio estilo de amassar quem é um saco de vacilo. Igual você, esse novinho reboloso, perde batalha, não aceita, sai putinho e orgulhoso. Cê tá entendendo? Sem disciplina, morde as costas ou arrasta pra cima. E aí, rimas em 3, 2, 1. Aê, tá vendo como o que você fala aqui é hilário? Passou da fase de tentar tirar os outros de otário. Ou seja, hoje em dia você é um retardado. Você não tira mais ninguém, atualmente isso é tirado. Eu saio frito e orgulhoso, que você quer falar? Falou se eu sou monstro, eu vou replicar. Pra quem imita você, se você ficar no pó, pra quem eu vou replicar se eu posso fazer melhor? E essa aqui vai ser a diferença entre nós. Aê, parceiro, você sabe que eu uso voz. Até por isso, mano, você rejeita. Não perca o puto e orgulhoso, você perde, só aceita. Fazer o quê? Até por isso é um veneno. Você tomou uma surra, aceita que dói menos. E esse é o ditado que ecoa na quebrada. Até por isso, mano, você não manda nada. Você quer replicar? Agora é confuso. Arrasta pra cima, você quer rimar, eu te dou um curso. Caralho, mano, o que tá acontecendo aqui agora, tio? Vamos lá. Barulho, quem gostou das rimas de Zap? Barulho, quem gostou das rimas de Raps? Calma, pra um só e com vontade. Barulho, quem gostou das rimas de Zap? Raps! Vamos pelos jurados. Jurados em 3, 2, 1. Fica errado, caralho. Puta, fudeu. Levanta o flash. Mas vai contar os flash. Não, mano, eu preciso que seja no barulho, ó. Sem maldade, tá? Desculpa a porra, mano. Tem que ser justo. Vamos no barulho, família. Vida pra um só com vontade, por favor. Barulho, quem gostou das rimas de Zap? Barulho, quem gostou das rimas de Arrepes? Puta, mano. Vou contar sem maldade. Levanta a mão quem gostou das rimas de Zap, por favor. Vira o flash pra trás, seu povo. Vê as mãos, família, por favor. Não vou. Perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, ah, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58. 58 para o Zap, certo? Diferentemente, mão pra cima, quem gostou das rimas de Arrepes? Vira o flash lá pra trás, por favor, família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. É, visivelmente deu Zap 1-0, certo? Caralho, no ataque, maloqueiro, deixa não, tio! Tudo que vai! Volta! Tá baixo, tudo que vai! Volta! Vai, DJ Marcelo! Você não faz.
faz métrica, não gosta de estética, não faz metade. Ou seja, a culpa não é hoje em dia se você não tem habilidade. Aê, meu parceiro, você tá ligado, meu mano, não tem habilidade. Se você não consegue fazer, então larga o mic e deixa pra quem sabe. Eu começo a ensinar o meu mano, eu volto assim, voltei endiabrado. Então, você acha que você vai falar que você é aliado? Aí, então morde as costas. Não, eu sou mais ligeiro, eu não deixo você morder as costas, porque dá facada nas costas de quem é parceiro. E essa é a diferença de vir pra você, porque parceiro, as verdades que você faz, eu nunca vou fazer. Até por isso, mano, com capricho e compromisso, eu perdi pra você, nem tu acredita nisso. Aê, irmão, na moral, por isso que eu posso explicar. Só que o ditado minha mãe já dizia: se eu não acreditar em mim, quem vai acreditar? E é por isso, agora eu sou arrombado, não é Harry Potter, mas transformei sua panela num caldeirão furado. Ah, porra! Você manda aí, amor. E aí, o que é que há? Ele te atacou, você vai deixar. Você vai deixar? E aí, o que é que há? O que é que há? Ele te atacou, você vai deixar. O cuzão, vou deixar sua cara no chão, não se esqueça. Só com improviso eu vou ser o motivo da sua dor de cabeça. Vou te cortar no meio como fosse faca quente na manteiga. Juro por você, só vou parar de bater quando o beat dizer chega. Ô Joe, mesmo que não encaixa, encaixo ideia. Cê não tá entendendo que cada rima de omissão é uma onomatopeia. Tem várias pernas, uma centopeia. Pena que cê não tem ideia. Cê fala qualquer coisa que ache que agrade, que com o kit voto da plateia. Ô cuzão, é sobre isso que eu disse, não é sobre quem vai ser vice. Cê não tá entendendo, cuzão, infelizmente se contradisse. Cê não faz o que eu faço é merda. Para de ser Loki, lógico que cê não faz o que eu faço. Eu não luto por batalha, luto pelo hip hop. Cê não tá entendendo, esse ano o hip hop faz 50 anos. E quanto tempo me diz na rua que cê tá rimando? O hip hop vem de miliano, o hip hop vem de muito antes. Eu tenho 12 anos de rima e me considero um iniciante. Demorou. Tem manifestações coletivas, vamos lá. Barulho quem gostou das rimas de Arrepês. Barulho quem gostou das rimas de Zap. Caralho. Jurados em 3, 2, 1. Arrepês, meu. Foram ataque. O que é bolinho, cara? Ninguém vai ali. Sem maldade, eu falei pra você, João. Marcha. Bagulho é marcha, não é? É marcha, não é? Você também, todos. É isso e mesmo. Vem, caralho. Vai, caralho. Vem, DJ. Solta aqui na raiz. Vamos, porra. Meu Deus. Geral, como pra cima. Aí, geral, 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 aí, geral, geral. Só quem acredita que isso daqui salva a vida, certo? Como salvou a minha, de vários moleque. É o rap, é o trap, é o funk, é o reggae, tio. Se você tem um talento, vai pra cima, caralho. Vem, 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 vem. Acompanha a maldade. Aê, ó, ei, isso daqui é terceiro round, é sua última chance, o que vocês querem ver? Sangue! Isso daqui é terceiro round, hoje não vai ter revanche, o que a plateia quer ver? Sangue! Mata ele, cara! Eu comecei o terceiro, olha que coincidência. Aí parceiro, na moral, pretérito. Dor de cabeça, chama a Neuza. Agora quem que é genérico? Aí é por isso que essa é a verdade. Cê não tava reclamando da atualidade. Se considera iniciante, incrível. Também te acho iniciante, não por tempo e sim por nível. Da hora, tio, é sua opinião. E se eu dependesse dela, eu nem levantava da cama. Cê tá entendendo, truta? Eu não quero ser monstrão. Eu faço rap por like, não faço rap por fama. Cê tá entendendo? Do meus amigos, cê não entende que eu sou monstro? Tem um conceito, mas não dos caras que você fala que você é fã, é dos caras que eu olho e falo, cara, esse vem do gueto. Esse vem do gueto, essa é a diferença, eu não faço por fama e sim por respeito. Por isso pode continência, eu fiz por respeito na rua, a fama foi só consequência. Exatamente o que eu disse, você só repetiu com outras palavras. Cê tá entendendo, sua mente contradisse tudo que eu já disse, você já pensava. Eu já pensava, no momento, eu pense primeiro que você no seu argumento. Aí você falou e jogou palavras ao vento. Primeiro que você, sou muito à frente do meu tempo. Tem vários palavras à frente, e no final são esses que morrem como indigente. Cê não tá entendendo, filho, seja capaz. Quando o assunto é lá pra frente, você é muito pra trás. Maioria aqui é indigente.
gente. Só que eu conheço, isso é gente da minha gente. É por isso, olha os moleque. O Alisson é de gente, hoje conhecem o Arreps. Da hora, tio, tem que conhecer. E era só um incentivo que tava precisando pra você. Você não entendeu que o hip hop é isso? Ganhe, seja campeão, fio. Eu tô vivo. Sem maldade, barulho pra esse round. Que é zica, tio. Vamos que vamos. Aí, barulho quem gostou das rimas de Arreps. Barulho quem gostou das rimas de Zap. Arreps pela plateia, jurados em 3, 2, 1. Arreps pra próxima fase. Sem maldade, muito barulho pro Zap, família.